sem lua de mel, sem pá. Volta pro lugar. Oportunidade que nós temos de estarmos jogando uma competição tão importante, o privilégio que nós temos de estar jogando essa competição tão importante. Então, velho, não é para todo mundo estar disputando essa competição. Hoje, a atmosfera contribui bastante. Nosso estádio, nossa torcida, né? O momento que nós estamos passando. Então, quando você tem isso na mente de vencer sempre, então a tranquilidade sempre vem. Então, hoje, mais do que nunca, é só ter tranquilidade e a gente jogar o que a gente vem jogando. Certo? Mantenha o foco, hein? Mantenha o foco, é jogo importante.
tá boa aí, rapaziada. Pensamento bom. Um ajuda o outro, um corre pelo outro. Paciência pra jogar. Isso aí, ó. Personalidade pra jogar. Importante, sabendo da responsabilidade que a gente tem de jogar dentro de casa. É muito que tá jogando no jogo de hoje, mano. Contra o Ceará, time de Série A, mano. Vamos dar nosso melhor. O Mago tá aí, passou por aquela cirurgia lá. Um jogo importante pra nossa equipe. Vai fazer falta, vai. Mas a comissão técnica, a diretoria montou um grupo bom. Que se um saísse, e entrar outro pra fazer a mesma função. Então hoje é dia de dar a vida, rapaziada. É dia de dar a vida, dar o máximo. Mais do que nunca, mais do que nunca é hoje. Vamos lá, rapaziada. Bom jogo aí, hein. Boa, rapaziada. No jogo lá contra o Palmeiras lá, quando o Valderrama se lesionou, nós tiramos uma força da onde a gente não imaginava. A gente sentiu a perda do jogador, pois ele era muito importante pra nós. No último jogo foi a mesma coisa. Véi, o seu choro foi de tristeza, mas depois teve alegria. Nós choramos lá na hora que Gustavo orou por ele, foi porque a gente tem um sentimento pelo cara que faz muito por nós, véi. Então hoje, mais do que nunca, véi, vamos fazer pelo cara. Não só pelo cara, pela família dos dois, véi. Que eles queriam muito estar aqui hoje. Então, cara, vamos junto, porque o nosso grupo, quando precisou ser forte, nós fomos fortes. Quando nós precisamos ser fortes, nós fomos fortes. Então, velho, pensa o quanto a família deles estão lá angustiada por eles estarem de fora. No dia que Valderrama se machucou, velho, ele ligou pra família dele e aquilo lá me cortou pra caralho, velho. Porque a mãe dele tava preocupada porque ele não ia poder mais fazer o que ele gosta. Imagina você, velho. A sua mãe falando isso pra você, velho. Então, velho, põe coração, velho. Põe coração, esses caras aí vai se fuder pra ganhar de nós. Vamos lá, rapaziada! Vamos lá! Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso que é de nós, Senhor, perdoa as nossas ofensas. Chuta em gol, porra! Chuta em gol! Chuta em gol! Coragem pra jogar, irmão! Thank you.
com certeza, a gente sabia que poderíamos sair daqui com os 3 pontos hoje. É lógico que a equipe do Ceará é uma equipe muito forte, a equipe do Série A, mas a gente sabia do nosso potencial. As partidas que a gente vem fazendo, dava pra gente ganhar um jogo hoje, tivemos mais chance do que eles. Infelizmente não soubemos aproveitar ali, mas também não perdemos, esse ponto vai nos ajudar bastante, vai ajudar a gente lá na frente. Agora é descansar, pensar no Santa Cruz, vai ser um jogo difícil fora de casa também. Cedric, jogo difícil, né? Era se esperar um jogo difícil, até pelas ausências de alguns jogadores da equipe de vocês hoje. Sim, nós tivemos um jogo difícil, né? Até mesmo pela maratona de jogos que nosso time vem tendo aí. Fizemos uma viagem desgastante, infelizmente perdemos 2 jogadores importantes para o grupo, que foi o Alisson e o João Paulo, e é isso aí, destaque da partida pelo ABC. E pelo próximo jogo com o Santa Cruz, concentrado para sair de lá vitorioso. O Alisson fez muita falta aqui nessa partida hoje? Sim, fez muita falta, né? Um jogador importante, um ídolo para a gente estar no grupo, e agora é esperar a recuperação dele para ele voltar o mais rápido possível. Cedric, sentimento de que poderia ter saído com a vitória hoje? Sim, nós tivemos muita chance, até mesmo no primeiro tempo, né? Mas infelizmente nós não cumprimos o gol, e é isso aí, é treinar e bola pra frente. E a temporada agora é toda no meio campo? Esqueceu a lateral direita? Sim, onde tiver vaga eu tô indo, né? O importante é jogar e ser visto.